por um vale obscuro ali andei, e a cada passo ali dado, o estralar de folhas e gravetos aos meus pés vieram na memória o passado daqueles que viveram ali. E ali ficaram. Do submundo surgiram, e aos meus olhos calafrios congelavam a pura visão do sobrenatural. Com a minha presença no local, vultos negros em manifestações ficaram claras a ocupação do lugar que um dia pessoas por ali vieram a se desfazer. Com animais peçonhentos, ao meu redor, os olhos negros me seguiam a cada passo ali adentro. A Olaria 3, Eterna Escuridão. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Hoje tem vídeo pancada, retorno aí pela terceira vez na Olaria. Pessoal, se liga o sol que tá aqui, ó. Indo agora pra edição, tá? Pra soltar vídeo às 9 horas pra vocês aí, beleza? A parte 1 da Olaria. Espero que vocês curtam aí, beleza? Um forte abraço a todos. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Longo caminho a percorrer aqui, certo? Até chegar ao local. Para quem já conhece aí, aqui é a Olaria. Lugar muito perigoso, tá? O mato está alto. Tô fazendo um caminho aqui sem uma guia certa, mas por rumo das árvores que eu consigo ver lá no escuro, onde se eu levantar a câmera aqui, vocês não vão ver, pessoal. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Tô com meu equipamento aqui, certo? Mas mesmo assim, pessoal, tem que ir olhando pro chão, o mato tá alto, certo? O lugar aqui é muito, mas muito complicado de cobra, tá? Esse tipo de animal é complicado. Para vocês terem uma ideia, esse sistema que eu estou fazendo aqui agora, certo? De estar andando aqui no meio desse mato, no caso o pasto, certo? Que eu estou tentando me guiar aqui aquele coxo que tem ali na frente. Mas esse sistema que eu estou fazendo aqui, muitos animais ficam na espreita, parados assim, ó, esperando esse movimento dos meus passos que vocês estão escutando.
certo? Que é isso aqui, ó. Certo? Nesse barulho, o animal sente. Eu nem sei mais onde tá aquele negócio. Pessoal, o mato tá alto aqui, tá? Aqui eu acho que tem um caminho aqui, ó. Mas não é legal, não. Vou repetir pra vocês. É o pior lugar que eu já gravei, que já tiveram animais peçonhentos, como cobra. Uma cobra vermelha, tá? Jararaca. Cara, eu não quero nem ficar falando muito, pessoal. Eu tô com a bota aqui, tá? Mas mesmo assim, ó, vou mostrar pra vocês. Cheguei aqui nesse coxo aqui, ó. É impressionante. Deixa eu tá ligando a outra lanterna aqui. Tá? Porque eu tô economizando ela mais pro lugar ali, porque o lugar é bem grande. Trouxe a outra câmera também, tá aqui comigo. Tá? Deixa eu ligar a lanterna de peito aqui, ó. Posicionar a câmera aqui, pessoal, pra facilitar ser mais rápido aqui, tá? Posicionando aqui a câmera aqui, ó. Pra mim tá podendo ligar aqui, pessoal. Isso aí, ó. Pra vocês terem uma ideia aqui, certo? Deixa eu focar aqui melhor. Olha isso, posicionei aqui a câmera, tá? Olha isso, pessoal. Cara, é imenso, ó. Bom. Deixa eu ver se eu consigo focar as árvores lá, certo? Pra vocês terem uma ideia. Eu acredito que dá pra buscar só o pé de uma árvore ali, ó. Certo? O lugar fica no meio do mato e é muito complicado, certo? Assim que essa lanterna de peito aqui esquentar, eu desligo ela, certo? Tô com todas as baterias carregadas aqui e espero conseguir algo para vocês. Pessoal, vou repetir. Aqui é o pior lugar de bichos peçonhentos. É muito complicado. Vocês têm noção? Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha onde meu pé tá, ó. Olha isso, ó. Tá? Não gosto nem de ficar parando. É melhor passar direto. Tô próximo ao local aqui, pessoal. Tá? Tentando buscar o caminho mais limpo aqui. Certo? Chegar logo próximo aqui. Mas não é isso que vai me livrar de coisas aqui do local. Porque, infelizmente, é pancada aqui, pessoal. Tá? Estou próximo agora. Cara do céu. Aqui é de arrepiar. Ai, minha nossa. Tem muitas folhas no chão, pessoal, ao passar a cerca aqui. E esse lugar aqui, ele é infestado de cobra. E se algo acontecer comigo nessa filmagem, cara, você é louco. Bom, vou estar passando aqui, pessoal. Vou estar apagando meu cinto. Opa, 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 opa. Eu escutei alguma coisa. Cara, eu escutei alguma coisa, pessoal. Dá pra ver a casa ali, certo? Olha lá.
Opa, opa, opa. Pessoal, vou estar passando aqui, certo? Vou desligar essa outra lanterna aqui, para mim jogar ela para dentro do bolso. Espero não enroscar outra câmera aqui em cima, pessoal, que ela está nas minhas costas, a outra câmera. Ah, olha onde. Olha aí, vocês acham que é fácil? Desculpa a posição da câmera aí, pessoal. É que infelizmente é complicado, sabe? É muito equipamento aqui carregando, tá? Parece que agora tá mais limpo aqui. Assim espero. Parece que abaixou um pouco aqui o mato. Isso fica mais fácil de estar vendo animais peçonhentos caso esteja próximo. Tá? Deixa eu dar um jeito nessa lanterna aqui pra que. Ah, isso. Aí. Cara, pessoal, as coisas que eu já consegui pegar aqui nesse lugar foram pancadas. Olha isso. Pra vocês terem noção de como é o lugar. Cara, é impressionante o lugar, pessoal. É impressionante. Eu já comecei a me arrepiar, ó. Olha isso, ó. Olha isso, me arrepiando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Vocês têm noção de. Opa, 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 opa. Cara, eu não posso cuidar um segundo aqui sequer, pessoal. Tá? Porque além das coisas que eu espero estar conseguindo aqui pra vocês, é muito perigoso esses animais, certo? Eles ficam tanto em galhos de árvore, como se fosse aquilo ali, ó. Tá? Ou até mesmo debaixo de folhas. E isso é complicado, pessoal. Mas pra mim ter me arrepiado aqui, ó. Existe algo já presente aqui ao nosso lado. Eu sei que vós estáis aqui. E está escutando o que eu estou falando nesse momento. Então eu espero que vós entre em comunicação comigo. Faça algo, diga algo, tente entrar em comunicação comigo mentalmente. Eu estou sentindo a vossa presença aqui nesse local. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante o lugar, tá? E o sentimento dessas coisas é complicado. Opa, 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 parece que eu vi alguma coisa ali. Tô acendendo um cigarro aqui, pessoal. Cara, impressionante, tá? Opa, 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 cara, eu juro ter visto um negócio lá, pessoal. Eu juro ter visto alguma coisa lá. Ficar esperto aqui, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês terem noção. E o sentimento. E o sentimento das coisas aqui próximo a mim. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Opa, opa, opa. Geralmente, pessoal, eu entro por lá, tá? Só que eu vou estar entrando desse lado aqui, ou então eu vou dar uma volta aqui agora. Eu acho que a melhor coisa é dar a volta por aqui, pessoal.
Certo. Olhando muito bem ao chão. Funciona melhor a lanterna aqui, tá? Só vou ser sincero pra vocês. Eu estava com receio de fazer um retorno aqui, certo? Devido aos animais que eu encontrei aqui da última vez. Aquela cobra vermelha junto com uma jararaca. Eu vou estar colocando o link aí na descrição do canal pra vocês poderem assistir o vídeo, quem quiser, tá, pessoal? Do vídeo anterior aqui. Pra vocês verem que não é brincadeira, certo? Opa, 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 opa. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ai, minha nossa. Deixa eu focar melhor aqui, pessoal. Deu uma desfocada. Eu vou estar entrando aí, pessoal. Tá? Cara, não. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara do céu, olha isso, cara. Me arrepio inteiro, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Cara do céu. Eu peço nesse momento que é... Minha nossa, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso. Minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, ó. Aqui nesse lugar aqui, ó. Foi onde aquela cobra apareceu aqui, certo? Deixa eu posicionar melhor essa lanterna aqui, senão ela pega aqui, eu não entendo o que eu tô fazendo. Bem aqui. E aqui tinha uma jararaca. Cara, impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu. Olha isso, olha isso, pra vocês verem onde voou o vidro ali, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem onde voou o vidro ali, pessoal. Cara, cê é louco. Não é fácil gravar aqui nesse lugar, tá? Cara, impressionante, eu tenho que olhar muito no chão aqui, pessoal. Vou estar desligando a outra lanterna aqui, tá? Essa de peito. Porque ela já tá queimando um pouco. Mas olha isso. Olha isso o lugar. Pra vocês terem uma ideia, olha isso, ó. Eu vou estar desligando aqui essa lanterna um pouco, pessoal, tá? Aí, ó, desliguei a lanterna de peito um pouco, tá? Pra ela dar uma esfriada, caso aconteça alguma coisa aqui, eu ligo ela rapidinho, tá? Mas eu tenho que ficar esperto aqui no chão, não é brincadeira aqui o lugar.
E me arrepio inteiro. Me arrepio inteiro, pessoal. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente agora, nesse momento. Cara do céu, olha isso! Olha isso! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Olha isso! Olha isso! Cara, é impressionante! É impressionante! Aqui tem que tomar muito cuidado pra andar, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Eu peço licença aqui no... Opa, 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 opa. Minha nossa, cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal, olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal, olha isso, cara. Pessoal, sensação esquisita aqui no lugar, tá? A sensação horrível aqui no lugar, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Ui, minha nossa! Opa, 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 olha aquilo, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, a lanterna tá queimando, pessoal. Opa, escuta, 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 escuta. Ai, cara, eu tenho que segurar aqui, pessoal, olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, ó. Tá? Eu tô mostrando aqui, ó. Eu fico com a mão, tá? Vou tentar focar aqui pra vocês, ó. Na lanterna e ela queima, tá?
Quando eu posso, eu ponho ela pra dentro um pouco aqui, mas quando não, eu ponho pra fora. Ela tem que esfriar um pouco. Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui na minha frente. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Opa. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Eu vou acender aqui pra vocês verem, ó. Apesar de estar quente. Mas olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, cê é louco. Eu vou estar saindo aqui, pessoal. Eu vou estar saindo aqui, tá? Cara, tá pegando fogo a lanterna aqui, pessoal. Eu tô indo aqui pra segunda casa. E após a casa, era onde eles faziam os tijolos, as telhas, tá? Ver pena de bicho assim no chão, pessoal. Não é legal. Como eu falo pra vocês, esses animais também sobem em árvores e ficam ali. Ou é buraco no chão, folha, algum tipo de madeira, alguma coisa que camufla, tá? Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante esse lugar, tá? Olha isso, cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, cara. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Enrugando aqui na frente de vocês, tá? É impressionante. É impressionante. Eu lembro das coisas que eu já vi aqui, pessoal. E não é fácil. E não é fácil. Tá? Eu vou estar entrando nesse local. Aonde ali, ó. Tá? Eu consegui pegar uma aparição muito forte. Não só a segunda vez que eu vim aqui, mas como a primeira também. Tá? E logo após essa casa aqui, pessoal. Opa, escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, eu nem imaginava que tinha um poço ali, pessoal. Vou estar me aproximando aqui, tá? Olhando sempre pro chão, pessoal. Isso aqui é a olaria, tá? Aqui é a olaria.
O mato tá mais baixo, tá mais fácil de se de andar aqui, pessoal. Tá? Ai, minha nossa. Cara do céu. É muito profundo aqui, pessoal. É muito profundo aqui. Eu vou ver se eu alcanço aqui, tá? Segurar a lanterna pra que não caia. Certo? Olha isso. Eu fiquei inclinado aqui agora pra conseguir filmar isso pra vocês. Cara, não é brincadeira. Não é fácil. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, tá queimando aqui a minha mão, pessoal. Tô desligando aqui, ó. Tá? Opa, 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 opa. Eu peço que há nesse momento. Eu peço que... Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Opa, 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 opa. Vou tá apagando aqui agora, pessoal. A lanterna. Opa, opa, que é isso? Que é isso, cara? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Sai, sai, sai.